Olha a aeronave. Olha a aeronave, mano. A aeronave tá virando. Olha a tempestade que tava, o vento. Acredito que seja um vento de mais de... Um vento mais ou menos uns 70 km por hora. Ali tem um casal de idoso, ó, segurando nas... Segurando ali sobre a placa. Eu vou ali tentar dar uma ajuda pra eles. Olha ali, ó, idoso, tá vendo? Segurando na placa, ó. Olha ali, ó. Olha lá a situação, ó. Eita, caiu tudo, olha lá, olha, olha. Que livramento que eu tive agora, ia cair em cima de mim, ó. Meu Deus do céu. Olha que livramento que eu tive. Ia cair em cima de mim essa placa. Misericórdia. Uma enorme tempestade. Uma ventania terrível. Aqui na cidade de Maringá, ó. Olha aí, para vocês verem.